Socura! DJ Rico já tá na final. E esse ano nós temos o Will Martins defendendo o título, certo? Barulho pra DJ Will aí também, que tá na casa. Que tá acompanhando todos os DJs, hein? Tá na gorada monstro, né? Vamos lá, dá, ô, Rafa. Vamos lá, vai. Primeiro round da final, Scratch. Fabinho, você tem 90 segundos. No 3. Abriu aí? Não, calma aí, calma aí. Calma aí. Ô, louco. 90 segundos de Scratch. No 3, 2, 1. Você é fraco, bunda mole, já passou no teste. E sabe até você não vira o baby da Teleste. Falou pra mim que sua vida era um filme de gangue. Você deve ter confundido e assistido o Bambi. Ó, nós vamos fazer outra regra no sopro da gangrena, mano. Fabinho,
pra todos os competidores, né, mano? A hora que o cara estiver disputando, vamos olhar, vamos encarar, tá ligado? Você já treinou em casa pra não falar o palavrão? Então vamos prestar atenção aqui. Eu fazia a mesma coisa, só que eu não. Era na época de disco que eu falei aqui, ó. Passando pano pra ele! Tava nem vendo, tava sozinho. Mas é batalha, né, mano? Acho que é legal isso daí, tá ligado? Não é? Você já escutou lá fora, os caras tá aqui, outro tá olhando ali, é dedo na cara. Mas é isso, fica a dica aí pra todos e as outras eliminatórias, certo? Inclusive a próxima eliminatória é dia 20 de julho, aqui na Galeria Olido, valeu! Centro Cultural Olido pelo apoio, certo? Da hora! Muito obrigado, Cláudio Céu. Du. Fabinho, ok? Aproveita-se. Tá tudo bem, Fabinho? Direto de Nárnia. Lembrando. Onde estou? Quem sou eu? Lembrando que Fabinho Diadema, você está na final da segunda edição do Supernova Grena 2019. E seu oponente é aquele rapaz ali que está de frente para você e acabou de mandar uma beijoquinha francesa para você. Não vai deixar barato, né, parceiro? Não deixa quieto. Quem gostou do primeiro round do Fabinho, levanta a mão, faz barulho aí. Agora sim. Liberaram a moeda, né, pra caravana, né? Essa van tá desde o início. Quem gostou do primeiro round de Scratch, do DJ Vince? É legal que só dá um choque no cara, né? O cara já vê o termômetro, falou, mano, se eu não arregaçar agora, eu já perdi. 90 segundos de batida pra DJ. Ei, Jack. 90 segundos de batida pra DJ Fabinho. Caiu um pulo, pilantra na quebrada, mais do gosto da do gol. Fica no X, toma soco e dá o cu. Ai, a bandidagem cria as leis e dita as regras. E dá o cu. Proibido para menores de 18 anos, né? Mas é isso mesmo, eu tirando uma onda. É xinga, tapa na cara e já era. Último round, 90 segundos de batida para DJ Fizz. Se liga aí, rolou um comentário aí, rolou um boato aí, tá ligado? Que teve uma altercação, teve uma treta, tá ligado? E que a gente tomou um prejuízo. Olha a minha cara aqui, ó. Sem o arranhão, tio. Get baby.
Estamos na reta final da segunda eliminatória. Uma salva de palmas para os quatro competidores, por favor. Fabinho, Diadema, Vinhos, Couto e Fá, certo? Dia 20 de julho voltaremos no mesmo horário, no mesmo local. Por favor, voltem conosco, certo? É importante vocês aqui somando com a gente, certo? Sim. O 3, 2, 1. Lembrando que o Nico já está na final e o Will defendendo o título, certo? O Will não vai arrumar nada, hein? Lembrando que... Os apoiadores, Arame Record. Pô, galeria unida, muito obrigado. Arame Record, Guadalupe Story, Next Sound, Dub Case, Laboratório Fantasma, Loja King, Ray Brown, ISDS, Produções, Chronic, DJ Glam, Xamã Tatu, Custom Tech, Arles, Manus Cap e Who DJs. E patrocinador oficial é o Alpha Vídeo. Alpha Audio Vídeo. Exato. O campeão vai ganhar uma toca disco roxo, a T60, pô, mais obrigado, um mixer, certo? 3 e não fez no bagulho lá, acho. Dá pra dar uma. Muito bom, muito bom. No 3, 2, 1. Lembrando que o toca disco 1, Fabinho Diadema, certo? Do nosso lado esquerdo, ok, galera? Ou, do nosso lado. Toca disco 2, DJ Vince. Quem será que vai ganhar? Cadê aquela música de suspense, RM? RM, põe a música de suspense aí, por favor. Quem será que vai ganhar? Ó, oh. Aí, Rogério. Ó, o clima. Ele, de Diadema, pesando quantos quilos? 60? 40? Casa de família. Vince diretamente da França. Vem se vingar de nós. Vamos ver se ele ganha. Enfim. Vince. Enfim. No 3, 2, 1. 3, 2, 1. DJ Vince vai pra final! Salve de palma aí, galera! E aí, RM, trilha de vitória! Yeah! Valeu, Fabinho Diadema, valeu Codo, valeu Fra! Vai entregar lá pro Fabinho o prêmio. Premiações são ótimas, premiações, hein? Parabéns, gente. Desculpa a brincadeira aí, tá? Yeah. Galera, muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Yeah. Mês que vem temos mais a terceira eliminatória do Soco na Gangrena. Dia 20.